No vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre a garça. A garça é uma ave ciconiforme que habita em áreas próximas a rios, lagos, praias marítimas, manguezais e estuários. Vive em regiões tropicais e subtropicais de todos os continentes, exceto Antártida. A maioria das espécies da garça possui penas brancas, cobrindo todo o corpo e pescoço longo. As características da garça é uma ave de tamanho grande, que pode medir até 1 metro de altura e conta com uma grande envergadura que chama a atenção quando está voando. De ponta a ponta, algumas chegam aos 2 metros. Podemos dizer que é caracterizada pela cor acinzentada mais clara nas asas e pelo branco na cabeça e pescoço. Além disso, tem um bico comprido de cor laranja ou amarelo, reto e termina em forma de ponta, que lhe permite a captura de sua comida sem problemas. Vale a pena destacar que suas patas são escuras e muito finas, como as dos flamingos, e que os olhos têm a íris amarela. O pescoço comprido das garças lhes permite voar formando um S entre os bicos e os ombros, e esse hábito as diferencia-se das cegonhas e dos grous, que deixam o pescoço esticado. O movimento das asas é pausado e vibração pode chegar-se muito longe. Às vezes, as garças formam círculos no ar, de acordo com o desenvolvimento das correntes do vento. Sobre a sua alimentação, trata-se de uma ave carnívora, cuja dieta se baseia em peixes, anfíbios, insetos pequenos e mamíferos. Essas presas são caçadas graças a seus bicos compridos e afiados. As garças engolem a comida inteira, sem mastigar, e caso os pedaços sejam muito grandes, golpeiam-na contra o chão ou atravessam com o bico para consumi-la em pedaços menores.